Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. Estamos aí com o i30. O i30 a gente sabe que tem um problema crônico de barulho e cometeram o mesmo erro nesse carro. Levou no Auto Center, colocaram amortecedor COFAP e daí por diante começaram a trocar tudo no carro e não resolve. Passou uma semana numa oficina, passou outra semana em outra oficina, até que ele me liga e pergunta se eu resolvo. Eu falo, claro que eu resolvi, você não está o problema. Ou você coloca amortecedor original, ou coloca o que a gente retrabalha. E ele rodou 300 km para vir trabalhar com a gente aqui. Então, veio de Itajaí, Santa Catarina. Nossa oficina é aqui em Curitiba. Então o carro está com 150 mil quilômetros, é um i30 2014. Já verificamos aqui as peças. Então não vamos trocar nada nesse carro. Nada, e vamos resolver. A bieleta vamos manter, somente o amortecedor, e vamos resolver esse problema. E não é um problema tão difícil de resolver, mas o amortecedor original COFAP não resolve. Ou você compra o original lá na concessionária, ou você resolve com a gente aqui. E quem tem recuperadora de amortecedor e quer aprender a forma correta de trabalhar com esses carros, não é a forma convencional como sempre fizeram. A forma correta que resolve o problema e evita do cliente ficar semanas e semanas batendo cabeça nas oficinas. Acesse o link, tem um treinamento bem bacana online que resolve o problema do i30. Então, segue nosso canal, dá um curtir. Se você tem o i30, não coloque COFAP, vai ter o mesmo problema que ele.